pessoal, enfim, sexta-feira chegou e para você poder aproveitar o seu final de semana da melhor maneira possível, vem comigo conferir a nossa agenda de eventos. Agora vamos para a programação da sexta-feira, 1º de setembro. Edu e Rafa mais Fábio Dunk vão se apresentar na Shed. Festa temática no Celenza 47 trará de volta o melhor da noite de Balneário Camboriú nos tempos do Baturité e Ibiza. A banda Tom Rock apresenta seu tributo ao Aerosmith em um repertório que vai da década de 70 até a fase atual da banda. Agora vamos para a programação do sábado 2 de setembro. O finalista do The Voice, Dan Costa, se apresenta pela primeira vez na Shed. No Celenza 47 terá música eletrônica com o DJ Ladur comandando a Let's Play. E se você quiser saber mais detalhes sobre esses e outros eventos, acesse o nosso site, curta a nossa página no Facebook e siga o nosso Instagram.